Boa noite, eu sou o pastor Luiz Andrade. Hoje é dia 18 de abril de 2014 e gostaria de compartilhar com você um pouco sobre a primeira palavra da cruz, dentre as sete, que normalmente são citadas nas comemorações que antecedem o dia da Páscoa. A partir do texto que está em Lucas capítulo 23, verso 34, diz: E dizia Jesus: Pai, perdoa-lhes, porque não sabem o que fazem. E repartindo as suas vestes, lançaram sortes. Eu gostaria de iniciar colocando como introdução uma experiência de uma pessoa. Que eu vou usar um nome fictício de Yosan. Presta atenção. Certa feita, tivemos a alegria de sermos fortalecidos em nossa fé através de um testemunho de um libanês, de cujo nome fictício Yosan. Nesse testemunho, conta ele que veio para o Brasil em busca de sua mãe, que fugia de casa enquanto ainda ele era criança. Ora, por quê? Porque o pai dele separou da mãe e colocou ela para fora de casa. Era um dia para um dia, ameaçada, conseguiu vir para o Brasil, ainda criança. E resumindo a história, Ilsan, já adulto, sabendo que a mãe estava no Brasil, resolveu vir procurá-la aqui e encontrou sua mãe como arrumadeira de um hotel. Muito bem. E ainda por cima, aquela mãe convertida ao cristianismo. Presta atenção. Vale uma parte aqui de que Ilsan fora criado dentro da religião muçulmana. E para você ter uma ideia, o temor que o cristão tem do muçulmano radical é o temor que o muçulmano tem do cristão, por motivos que não vale a pena nós tocarmos aqui. E o Sam, certo dia, foi convidado pela mãe aqui do Brasil a acompanhá-lo até a sua igreja. Mas com muita relutância, até que ele aceitou o convite. Mas relutância por quê? Ele tinha medo de estar dentro daquele grupo de cristãos. Ele não sabia qual seria a reação dos cristãos contra ele. Já dentro da igreja, o seu pavor aumentou quando ele ouvia do pastor que o sangue de Jesus ia ser derramado sobre todos os presentes, e ele pensou que ali se seguiria a uma grande carnificina. Até porque esse tipo de pregação, esse tipo de nomenclatura é mais afeto ao cristianismo e não ao islamismo. Naquele momento, ele conta que ele se encolheu um pouco na cadeira, baixou a cabeça e, dentro de alguns segundos, aconteceu algo que impactou a sua vida. Veja bem, é uma experiência dele. Ressalte-se de que ele nada sabia do cristianismo, de suas nuances, menos ainda da história de Cristo, um Cristo que havia sido crucificado, um Cristo que estava para Ilsan como Maomé está para nós. Ou seja, nem todo islâmico conhece a fundo a Cristo, nem todo cristão conhece a fundo Maomé. Conta ele que ele fechou os olhos e concentrou-se no seu Deus. O Deus que eles chamam de Alá, mas que sabemos muito bem que aquele Alá é o nome que ele dá ao Deus de Abraão, ao Deus de Isaac, ao Deus de Jacó. Mas não veio o caso ainda. Ora, o que aconteceu naquele momento, você pode estar curioso.
Desde o Sam, ele não sabe como, nunca passara por essa experiência, mas ali, com os olhos fechados, ele foi transportado justamente para as ruas de Jerusalém, para o meio de uma multidão, e aquela multidão gritava, gritava, mate, mate. Ó, no meio daquela multidão onde ele estava, diz ele que ele foi se espremendo, espremendo entre os povos, entre os seres humanos que estavam ali, no auge do seu ódio, e de repente ele queria saber o que estava vendo, mas ele consegue então ver que no meio daquela multidão vinha um homem carregando uma cruz, um homem com a coroa de espinhos, sangrando por sua face, mas ao longe ele já via que aquele homem mantinha um semblante de segurança, uma delicadeza, algo que ele e o Sam não podia descrever. De repente, aquele homem com aquela cruz vem em direção dele, vagarosamente, sendo chicoteado, e para na frente de Ossan, olha nos olhos de Ossan, e de lábios trêmulos chama Ossan pelo nome, dizendo: Ossan, estou entregando minha vida por você. Deu um delicado sorriso para Ossan e continuou o seu caminho para um lugar chamado Caveira ou Gólgota. Reação de Ossan: ele me conhece, ele me chamou pelo nome. E Ossan de repente levanta a cabeça, acorda ali mesmo na igreja, e naquele dia ele entrega a sua vida a Cristo. Amados, se isto foi história, ou se foi história com H, não nos cabe julgar no momento. Mas preste atenção. Embora seja apenas uma experiência pessoal, a fé não deve ser pautada em experiências de ninguém, mas a fé deve ser pautada somente na palavra de Deus. Como ela mesma diz, a fé vem pelo ouvir, mas o ouvir a palavra de Deus. Mas nós verificamos nessa experiência de Ossan que existe um Cristo que o alcançou, e para alcançá-lo levou em espírito até uma época, e ali ele falou do amor dele por Ossan. E o que é que nos faz refletir isso? É algo muito importante. Vemos que é um perdão liberado por Cristo. Não é um simples perdão, não é um perdãozinho, não é aquele que eu te perdoo. Afinal de contas, a multidão não entendia, não sabia literalmente a quem ela estava sendo partícipe naquele ato de morte, e morte da mais vergonhosa para aquela época. Aquela multidão não tinha consciência de que ali estava em corpo e alma o Messias prometido desde o Gênesis, propagado e anunciado por todos os profetas desde a mais antiga das antiguidades, informado de pais para filhos por milhares de anos e depois através da escrita e chegando então até nossos dias. Ali estava aquele que cumpriria a profecia já de Gênesis 3:15, onde está escrito: este te ferirá a cabeça. Aqui, ali estava aquele que seria, que é e que será eternamente o caminho para que a humanidade retorne para a presença de Yahvé, de onde foi destituída por causa do pecado, segundo nos explica muito bem o apóstolo Paulo na sua carta aos Romanos, capítulo 3, verso 23. Confira com calma aí.
Dessa forma, amados, reiteramos que quando Cristo diz: Pai, perdoa-lhes porque não sabem o que fazem, o que é que está implícito nesta frase de Cristo? Esse dito extrapolou aquele momento, varando a eternidade e atingindo todas as nações em todas as épocas. Um perdão que está acima das convicções humanas, acima do legalismo religioso, acima dos chamados processos de libertação. Por quê? Para que esse perdão tivesse o alcance planejado pelo Pai da Eternidade, pelo Príncipe da Paz, naquele momento precisava ser propagado pela palavra de forma profética. E foi isso que Cristo fez. Cristo profetizou sobre a humanidade, colocou a humanidade nas mãos do Pai, dizendo: Pai, perdoa esta humanidade que está cega pelo pecado, que não sabe o que faz, perdoa-lhes. E foi o que Cristo fez. Quando simplesmente Cristo não pediu nada para si, ele não disse: socorro, Pai. Ele estava sendo injustiçado, ele estava sendo condenado sem nada ter feito. Ele não pediu: livra-me. Ele disse: Pai, perdoa-lhes, porque eles não sabem o que fazem. Mas para aqueles que, no momento da história, contribuíram para com a morte do Salvador, Cristo diz: perdoa-lhes. Amados, existem quatro palavras para perdão na Bíblia. Parte em hebraico, parte em grego, que nos mostram os seguintes veios. Presta atenção. A primeira palavra em hebraico, nazar, que significa levantar, usado na Bíblia 13 vezes. É um perdão, amados, que tira o fardo das costas do homem e diz: filho, levanta. Levanta, porque eu estou recebendo sobre mim a tua carga. Tira esse peso, ergue-te, vai. Diz o povo que marche. Levanta. A segunda palavra, ainda em hebraico, diz escapar, que tem o sentido de cobrir, usado na Bíblia 10 vezes. É aquele perdão que cobre a multidão dos teus pecados, dos nossos pecados, dos meus pecados. E quando ele cobre, o maligno não vai poder nos cobrar. Preste atenção. Outra palavra agora do grego que diz apiemi, termo grego, que tem o sentido de deixar ir. É o perdão que liberta o homem. Vai, filho. Os teus pecados já te são perdoados. A quarta palavra, charizomai, palavra do grego que significa ser gracioso com. Ora, amados, é a graça, é o perdão derramado graciosamente, é a graça que é favor imerecido. Charizomai. Ora, querido. Dessa forma, trago para você que nos ouve nesta noite, você que está participando, quem sabe, deste momento litúrgico da Páscoa, quero dizer para você que eu, Luiz Andrade, e você que nos ouve, nós fazemos parte daquela multidão que dizia: crucifica, crucifica. Aquela que gritava, rodeava para ver aquele show de um homem chicoteado, ensanguentado pelas ruas de Jerusalém. Ora, e neste exato momento, Cristo está chamando a você e a mim pelo nome. Talvez, quem sabe, mostrando uma face, quem sabe, ensanguentada, mas que externa ou exala uma paz que excede a todo entendimento, te conscientizando que o perdão por ele profetizado através dos seus lábios há 2014 anos
é para você, é para mim. Assim, meu amigo, minha amiga, nesta noite, se aproprie do perdão holístico de Cristo, mas tenha consciência de que, como Paulo escreve, o salário do pecado é a morte, mas o dom gratuito, ou o perdão gracioso de Deus é a vida eterna através de Cristo Jesus, o justo. Que Deus te abençoe ricamente neste momento.